O quilo com churrasco mais completo da região você encontra aqui no Restaurante Cabana, que oferece a você um buffet completo com um saboroso churrasco. Vale lembrar que o Restaurante Cabana é aberto de segunda a domingo, sendo que domingo tem um cardápio especial aqui na casa, só com frutos do mar. Agora, se você quer reunir seus amigos para fazer aquele happy hour, então seu lugar é aqui também, sabe por quê? Aqui você encontra chopp e caipirinha em dobro e você não pode perder. Esse é o Restaurante Cabana, um ambiente agradável, amplo, com estacionamento próprio só esperando por você. Então não perca tempo.